Salve rapaziada, mais um vídeo se iniciando aí, B-Boy Thomas na área. Então rapaziada, vou ensinar pra vocês aqui umas informações da hora. Pra quem não sabe, eu também sou pintor, além de dançarino, artista, ajudante do ajudante e várias outras coisas, hein? Então rapaziada, eu vou ensinar pra vocês a pintura, entendeu? Como tirar essa parte preta que tem em qualquer outro canto. Tipo, você vai pintar um local e lá a tinta é preta ou é muito escura, e como é que você pode retirar primeiro para depois passar a tinta principal, entendeu? Então, aqui na igreja, aonde eu congrego, eu frequento a igreja, tá? Então, vamos lá. Aqui na igreja foi pintado da Decoral, Decoral, na linha Decorou agora que elas estão fazendo, que é um fosco. Então eu vou mostrar para vocês como é que é o processo de tirar essa tinta. Aqui é um fundo de papel de parede, tá? Tinta que está aqui nas laterais. E como você pode deixar ela da cor, tonalidade que você quer. Vou ensinar para vocês passo a passo como fazer, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Curte, compartilha o vídeo e solta a vinheta, rapaz. Família, ó, toda preta, tá ligado? Nesse momento não tem ninguém, quanto menos ninguém melhor. Ela tá toda preta, parede, tá? O ruim de preto, num local assim como uma igreja, ou em canto assim, é que a circulação de público é muito maior, então as pessoas sacam a mão na parede, mancha realmente, ó, qualquer coisinha mancha. Ainda é o que eu digo pra pintar esse tipo de parede. São os locais onde você vai colocar prateleiras, ou local assim que as pessoas não tem circulação de gente, mas elas não têm contato muito com a parede, entendeu? Então eu quero que vocês dêem uma olhada aí no processo que eu vou fazer. Primeiro, rapaziada, de tudo, na pintura, você vai ter que colocar alguma coisa nesses rodapé aqui, ó, pra não manchar os rodapé. Tá vendo que tem algumas partes manchadas? Então você vai colocar em todos os rodapés daqui, aonde você for pintar, peça fita, entendeu? Peça para você não sujar. Quanto mais limpo você for, melhor é o seu trabalho, entendeu? E o cliente também gosta. Então você tem que pedir, ó, se precisar de fita, como botar os rodapés no chão, para não melar seu chão, beleza? Isso é tanto de um lado como do outro. A igreja ela é muito grande assim, então a gente vai ter que botar fita dela inteira, entendeu, galera? Então, em todo canto, ó, tirar, dá pra ver, isso aqui da parede, tá? Sempre bom, quando antes de pintar, sempre tirar, tá bom? Então é a dica que eu dou pra vocês aí. Primeiro, rapaziada, já aí vamos fazer o processo da... como é que a gente vai tirar essa tinta preta aqui, tá? Pra vir outra tinta primeiro, beleza? Salve, família. A gente vai fazer o quê? Aqui, ele já tinha uma tinta branca, entendeu? Então o que a gente vai fazer? Não precisa ser uma tinta branca luxuosa para queimar esse branco, porém acho que até um selador é o suficiente, mas porém como ele já tem esse aqui, a gente vai usar essa, tá bom? E aí o que vai acontecer? A gente vai sempre tem que ter outro balde, a gente vai diluir essa tinta aqui, que eu não sei como é que ela tá, a gente vai abrir agora. Então pronto, família, aqui já tem a tinta, ó. A gente vai ter que dar uma melhorada nela, tá? Pra ser colocada na parede, para queimar esse preto, tá bom? Provavelmente a gente passe uma ou duas demão para cobrir total essa parede, tá? Porque ela é uma cor fosco, então ela dá um trabalho a mais, tá bom? Então já venho com vocês, fechou? Então, salve, família, o que foi que eu fiz? Eu acabei de fazer. Separei um pouco dessa tinta daqui, botei em outro balde, tá bom? A gente nunca usou o mesmo balde. E peguei o quê? Bati ela primeiro para ver como é que ela tava. E peguei um copinho d'água desse. Tá bom? Um copinho d'água desse é o suficiente. Se ficar muito grosso, você vai medindo pelo copinho, tá bom?
E aí eu misturei bastante, tem que mexer bastante, tá, rapaziada? Tem que mexer. E pra gente fechar aqui essa parede, tá bom? Então não esquece, beleza? Bate, separa, bota um copinho d'água e já era. Um salve, rapaziada. Primeiro, mais importante, sempre fazer, ó, os cortes, tá? Não tinha muito de corte, sempre primeiro é bom fazer. Pelo que eu tô vendo, eu vou ter que passar mais umas duas demãos pra dar uma fechada bem legal. Tá bom? Já a gente volta. Você foi chamado, é o mesmo dia. Você vai ser parte, os acordos já começa agora. Deus tá trabalhando, os seus olhos choram, Deus tá te mandando. Deus não tá pronto, que tu não suporta. O seu território é dele que deu preço. Deus vai te tomar, pelo que contendas. Deus faz mais que isso para te ajudar. Às vezes parar, é muito amassado, pra fazer paz, como ele quer. Aí, família, então salve, tô assim mesmo que eu sou, tô pintando, tô fazendo nada. Então, isso aí, ó, já tá toda branca, entendeu? Dependendo do que o cliente quer, aqui, pelo que eu tô vendo, já dá pra passar a segunda demão, entendeu? Você só dá a segunda demão caso não esteja tão coberto como tá aqui, entendeu? Aqui, ó, dá pra ver bem direitinho, tá vendo? Ó, lembrando, tirar as tampas, tá? Então é isso aí. Então isso facilita bastante o seu trabalho. E quando você for passar a segunda demão, o cliente vai gostar bastante, porque ele não vai gastar tanta tinta, né? E também vai dar um fechamento melhor por causa do branco. Agora, se você inventasse e passar por cima do preto, não ia adiantar. Então é isso aí, família. Curte, comenta se você achou legal. Se tiver dúvidas, comenta aqui que eu responderei todas, beleza? Então é isso aí. E-boy, pintor, ajudante do ajudante. E é nóis, família.